Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Continuação da faxina anterior. Como eu falei para vocês, que eu ia dividir esse vídeo para vocês em duas partes, tá bom? Agora estou aqui na minha suíte, tá? No nosso quarto de casal. É a zorra que tá, gente. É, tem roupa ali para passar, tem chinelo jogado do Samuel, né? Então eu quero organizar. Gente, antes de começar aqui a jogar água no chão, eu gosto sempre de colocar as coisas no lugar que estão esparramadas aqui pela casa, viu? Geralmente, aí, as coisinhas foram, ah, esse carrinho tá aqui no meu quarto, quero voltar lá pro quarto do Davi, né? É, chinelo esparramado pela casa, né? É, eu vou trocar aqui minhas roupas de cama, mas eu não vou trocar, vou tirar esses lençol. Você viu que tinha lençol sujo, gente, em cima da cama? Gente, esse cobertorzinho meu aqui é tão fácil de lavar, fácil e rapidinho ele seca. Então, pessoal, eu gosto sempre de dobrar aqui meu cobre-leito, essa coxa. Todas as coxas eu gosto de dobrar assim, eu não vou guardar, tá? Eu sempre ponho para lavar, mas eu não gosto de fazer o bolo na coxa, sabe? Eu sempre dobro para ficar mais fácil para lavar. Pessoal, agora eu vou dar uma varrida aqui nesse tapete. Ele junta tanta pluma, vocês não imaginam, mas eu gosto tanto dele porque ele dá uma realçada aqui no meu quarto. Não sei se é pela cor dele, né, que é vermelha, bem forte, né, porque meu chão é escuro, né, minha cerâmica, mas junta tanta pluma, misericórdia. Além de varrer, pessoal, eu gosto de dar uma banada nele. Porque, igual eu falei para vocês, junta terrinha, né? Farelinho de tapete, né? Gente, então o que que eu vou fazer hoje aqui? Começando essa faxina. Eu vou tirar tudo aqui do banheiro, tirar tapete. Quero dar uma lavada aqui no banheiro. Quero tirar as toalhas, porque quando eu limpo a casa, eu gosto de tirar tudo que está no anterior, né? Coisa, toalha, esses trem assim. Então eu gosto de colocar as roupas para lavar. Eu gosto de colocar a toalha limpa, né? O lençol vai ficar o mesmo porque eu troquei antes de ontem. Então agora eu vou jogar uma água aqui no quarto, vou lavar o banheiro e depois eu vou passar para a sala para lavar o ambiente de lá, tá bom? Então vamos lá. Trying to feel good, trying to forget.
Gente, antes de começar aqui a limpeza do banheiro, eu sempre gosto de jogar um produtinho dentro do vaso, deixo de molho e vou começar a limpeza do banheiro, jogar água no chão, né, esfregar. E eu tô gostando muito de usar esse produtinho do Veja aí, ele é um produtinho branco, e aí ele é de usar nem azulejo mesmo, de pia, de banheiro, no vaso, né, ele tira o encardido, né. E eu sempre, antes de começar a lavar o chão, eu gosto de deixar de molho a pia e o vaso também. Agora eu vou começar aqui, joguei um limpão no chão. Aí eu vou começar agora a esfregar, eu gosto de esfregar bem, gente, bem mesmo. As paredes, assim, no redor, né, que parece que forma natinha. Eu acho que do nosso suor, né, sei lá, dentro do banheiro. Olha aí, ó, eu já esfreguei o chão. Agora eu vou enxaguar, viu? Porque eu já tinha esfregado aqui a pia, né, o vaso, aí agora eu enxago. E depois, enquanto isso, tá de molho o chão, vocês estão vendo? E aí eu gosto sempre, aí como eu já tinha deixado de molho o vaso, agora eu jogo uma água aqui no chão, jogo muita água, gente, pra tirar todo o excesso do sabão, porque senão depois fica pregando, né, ruim, aí o chão parecendo que não lavou, então eu jogo muita água.
gente, eu terminei de organizar aqui o quarto, tá bom? Limpei lá o banheiro, tá? Agora, quem vai dar continuidade à faxina aqui vai ser o Samuel. Eu vou ficar com os meninos, né? Já banhou os meninos, já arrumou esse. E agora eu vou lá pra minha mãe pra ficar com os meninos, pra eles poderem dormir, tá bom? E enquanto isso, eu vou colocar o tripé ali e vocês vão vendo o Samuel continuar aqui essa faxina, tá? E é isso, gente! Gente, antes de terminar aqui a faxina, eu vou jogar aqui o cheirinho, tá? O cheirinho aqui no quarto todo. Pra deixar esse cheiro bem agradável, né? Aqui na casa, né? Vou jogar aqui no banheiro também. Que eu não joguei. Aqui, ó. Que delícia. Então é isso, gente. O quarto aqui está arrumado. Vou deixar um pouco aberto para entrar a ventilação. A minha cortina, como eu falei, está estragada, né? Aí ela não fica assim aberta. Tem que colocar ela enfiada ali na janela, tá? E agora eu vou passar aqui a faxina para o Samuel. Gente, o Samuel já tirou as cadeiras aqui do lugar, tá? Colocou aqui as coisas já levantadas. E agora vamos lá pra cima, né, meninos? Ficar com a vovó. É mais difícil limpar, tá, ficar com eles do que limpar. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bless up, how did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Take our time to make love. Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
aí, pessoal, gostaram da faxina do Samuel? Ele é bom para organizar a casa, né? Gente, ele é um parceirão, ele é um bom pai, viu, amor? Você é um ótimo pai, um ótimo esposo e me ajuda muito aqui dentro de casa. Gente, antes de finalizar essa faxina, eu quero agradecer vocês por estar aqui no meu canal, me dando força, assistindo, deixando os comentários de vocês, viu? E é isso, gente. Eu vou finalizar essa faxina de 2020, porque essa é a última faxina. Agora sim, gente, é a última faxina mesmo. E eu só tenho que agradecer vocês por estar aqui junto com nós, né? Porque sem vocês, o meu canal não estaria crescendo, né? E eu conto com vocês, gente. Compartilha aí meus vídeos, tá bom? Compartilha meu canal. Esse aqui é um canal de motivação, de limpeza, né? Então é isso, gente. Fica com Deus. Um grande abraço pra vocês. Um feliz ano novo, né? Um próspero ano novo, né? Que Deus venha abençoar cada um de vocês que estão aqui assistindo esse vídeo, estão escutando, né? E é isso, pessoal. Fica com Deus. Um grande abraço pra vocês, tá? Beijo.